E assim, existe alguma exceção em relação a essa definição aí do que plantar primeiro? O que plantar primeiro? Existe. Existe de acordo com essa avaliação inicial. É, existe com essa avaliação inicial. Geralmente não se tem matéria orgânica. Né? Então você vai plantar matéria orgânica primeiro para gerar condições e depois vir trazendo as outras culturas. Então a exceção são essas exceções, em ambientes que já estão estabelecidos ou em ambientes que não se tem nenhum tipo de matéria orgânica, você vai precisar plantar essa matéria orgânica. Então essas exceções são basicamente são essas duas. Ou em ambiente que já tem culturas estabelecidas, que você vai vir observando essa área e compondo essa estratificação, esse ambiente, tá? Ou caso não tenha nenhum tipo de matéria orgânica, aí você tem que plantar matéria orgânica, né? Então, é aconselhado primeiro plantar aí culturas que possam gerar matéria orgânica para posteriormente você vir com demais culturas que você queira ter como foco comercial. Primeiro, cuidar do ambiente, né? Exato. Saber o que que você quer como foco principal, cuidar desse ambiente, e aí, quando esse ambiente estiver favorável, vir com essas plantas mais exigentes, né?